Vocês aqui, tanto que ela é linda. É até difícil de explicar um pouco para vocês como é que funciona o sistema construtivo, mas é uma coisa maravilhosa. Vamos entrar ali, vocês verem. De pórticos, vários pórticos. As ligações são basicamente com parafusos e cordas. Muito linda aqui a estrutura, galera. Muito linda. A cobertura basicamente é feita com uma esteira de bambu sobre os caibos, por sobre essa esteira, possivelmente uma manta asfáltica ou uma manta impermeabilizante, e por cima dessa manta eles colocam ramas de bambu, as galhadas, né, com folhas ou não, mas uma quantidade grande de galhadas. E aí dá um aspecto bem interessante. Realmente uma construção belíssima, com sistemas de feixe de bambu. Nesse caso aqui, não foi possível identificar qual espécie de bambu que foi utilizada. Mas no Brasil, poderia ser utilizado principalmente pelo diâmetro, um bambu cana-da-índia, o Philostax aurea, e possivelmente o Bambusa tudoides, e até mesmo o Mossô ou o Bambusoides, né? Philostax bambusoides, poderia ser utilizado nessa obra. Muito incrível, muito bela mesmo. São pórticos. Esse aqui é o pórtico principal. O pórtico principal começa aqui. E liga com esse outro aqui. Isso aí, galera, vocês gostaram? Muito lindo, né? Beleza, um abraço, fica com Deus aí. Até mais.